I push a phantom that's right off the lot. I know I'm serving the father of time, and that's whether I got on a paddock or not. Canada goose for the cold, and they told me to count on my blessings. I counted a lot. Stashing my treasure in heaven, where well it'll get better, and don't gotta weather to ride. Yeah, Katie the second, that's rapper, that's Reverend. They started with Jesus, but I never left it. Think they protected? We tear down your hedges. I gave you the book, but you boys never read it. Don't need your credit. You cannot check on my dresses. Still swinging, I'm Eddie from Tekken. Come to the message, I keep it consecutive. Oh, look, look, Damien Lilla for three. If they pass it to me, I turn you to a meme. I ain't worried about demons. You think the vaccine is the mark of the beast? Need to turn off your screen and get back to the reading and back to some reason. Remember, you okay. giving the flag your allegiance. We lack in agreement. Long as we kids are the king, we still gonna be laughing with Jesus, No cap in the scheming, I'm happily beaming. You have to believe in, I'm tapped in and we got the vision. People don't care, you keep Christ in your Christmas if they cannot see that there's Christ in the Christian. You do the division, now give me some difference. The spirit of trolling is great. So I give them Paul, no Logan's a change. they well Score, my hands will be I got the ghost so I don't need a rose But I might push a phantom that's right off the lot I know I'm serving the father of time And that's whether I got on a paddock or not Need a supply for the drip and need line for the whip But I've counted a little, a lot Placing my treasure in heaven where it'll get better And don't gotta weather the ride I pledge my allegiance. I'm reading Ephesians. I grew with the heathens. I ran with hyenas. They told me to beat it. That led me to Jesus. He led me to freedom. The tribe undefeated. We keep it in season. Look, you gotta see it. The home of the free has got ten thousand reasons. No people for pleasing. No fall to the trees. And we really believe it's why. Uh, five on the dot, yeah, yeah. I'm going off and I don't plan to stop. KB and Dilly, yeah, yeah. How y'all is free with a handful of locks? I bring his will to the table. I'm never entangled. I'm giving you red table talk. Yeah, baby and Dilly, we setting it off When I look at my son, it's bringing me joy. The way that you looking at me made me feel like I won the award. Feel your breath when they press and record. In the booth, we just don't want to court. With these verses, I'm going to war. I'm stain for you call me your boy. I just want to be used by my father. Cause the ponies are showing my arbor. I just feel like the time is upon us. We the children in need of his guidance. I don't need no AP to live in this timing. Like it's shady, we still not afraid. Tell my lady I'm here to the grave. Put me in like I play for the braves. You had a good run, but he closing the game. Mm, uh, yeah Behold him. Build this with your own hands. Share your glory. On the top, see it all bitter. When I stand on a rock, see it all clearer. Yeah, my pops told me about a pallbearer who can open caskets, he a soul stellar. When you look at my jeans, you can't compare em. Cause the spirit of God gave me raw denim. Have voice in me, only God filled him. Never thought he'd ever put a cross on I wanna be used by you. Fala galera, SportQuest na área, começando mais um episódio aí. Hoje eu e o Ricardo apresentando. Fala galera, tudo bem? E hoje temos o prazer de receber aqui com a gente o João Viale, jogador lituano. Obrigado por ter aceitado o convite e ter esse momento aqui com a gente. Não, o prazer é meu de estar aqui com vocês hoje, poder falar um pouco do, da minha vida, falar de Cristo, que é o objetivo principal aí. E que esse podcast possa alcançar muitas vidas, alcançar muitos corações que, que precisam e que também estão buscando alguma coisa, algum, alguma direção para a sua vida. Esse é o propósito é, principal disso é, aqui, né? É Começa contando aí para a gente quando iniciou sua carreira, de onde você é. Então, meu nome é João Victor Viale, eu sou, sou de Curitiba, tenho 21 anos, sou zagueiro, né? Tô na, nessa luta aí do futebol, graças a Deus. E eu comecei pequenininho, né? Eu sempre fiz muitos esportes. E comecei na, na escolinha de, de futsal lá do Expoente, que era o colégio que eu estudava, bem de criancinha mesmo. E aí fazia natação, judô. Ixi, sempre fui muito do esporte. Meus pais sempre me incentivaram bastante. E aí, depois acabei. Um amigo meu foi para escolinha de futsal do Paraná Clube, que tinha lá. E ele acabou me chamando, acabei me interessando. Aí fui, fui meio que no começo só para só brincar, assim, né, e tal, para escolinha mesmo. E para ter algo que fazer, era algo que, eu, que me agradava. Eu jogava muita bola no intervalo da escola e tal. Então. Queria, queria ir também lá, vestir a camisa de um time e tudo. E aí fui lá com ele e acabei indo bem. Me chamaram para participar da equipe de competição. E aí comecei lá. Tudo começou lá, pequenininho no futsal. Acabei indo pro campo de lá. E aí sim, depois que eu comecei lá, daí fui pro Atlético. E aí até onde eu tô hoje. Pra glória de Deus aí. E quando você, você começou lá no Paraná, assim, né? Ele começou na... Uhum. Aí virou que você jogava bem, né? E quando, quando que deu o start que você que, quis mesmo virar jogador de futebol, sim, seguir a carreira assim? Então isso é até curioso assim da minha parte na minha vida assim, eu nunca é, desde pequenininho tipo lá ah, foi meu sonho jogar futebol assim. Uhum. É, eu nasci de uma família que sempre me incentivou, que nem eu falei muito ao esporte. É, eu surfo também desde pequenininho, meu pai me ensinou. Então, né, comecei no esporte, fazendo, não sabia muito o que eu queria. Mas o futebol sempre foi o que eu mais gostei, assim, né? Mas não era aquele sonho de, meu Deus, eu olho, era isso que eu queria. É, mas eu entrei, comecei a pegar gosto. E aí, quando eu comecei a competir, mesmo ali a partir dos meus 13, 12, 13 anos, que era competição, eu gostava muito de competir muito sempre gostei muito de competir, de fazer o meu melhor, de, dessa tensão assim. E aí quando começou isso, comecei a pegar gosto pro, pelo futebol mesmo, pela competição e como era o que que me agradava, eu parti para cima aí. E deu certo graças a Deus. E quando foi? Acho que até emendando a pergunta, de Cardinho. Uhum. Quando foi que você viu? Não, agora se tornou sério. Agora não é só porque eu gosto. Agora vai ser minha, minha profissão uma mesmo. Profissão, mas é uma profissão. É, é até interessante, né? Você vai indo, você não vai, a, só cai a ficha. Tem um momento que cai a ficha que você fala, meu Deus, agora é de verdade. Mas foi quando eu assinei meu primeiro contrato profissional, foi lá no Paraná. Porque até então, mesmo você tinha aqueles contratos de formação, era uma, né, uma coisa, a sua vida muito normal e tal. Mas que daí eu vi que, tipo, ah, eu não quero voltar atrás. É isso mesmo, a partir de agora é, é esse rumo que eu quero seguir. Foi quando eu assinei. Que daí, pô, foi, foi um orgulho para mim de tudo que eu tinha feito. E o Paraná, né, me viu ali como um, uma peça naquele momento. E aí, eu assinei, fiquei muito feliz e falei: é ah, daqui para mais, é daqui que eu quero realizar meus sonhos dentro do, da minha carreira, do esporte. Quero assinar esses contratos em times grandes, né? Com os sonhos que eu tenho. E foi a partir daí que, que eu falei: não, você profissional mesmo. Nessa época do Paraná, você chegou a pegar a ascensão dele ou já pegou a época que tava não, Na base eu peguei a ascensão, né? não No profissional não, não acabei jogando profissional por lá. Mas na base eu peguei, era ia nos jogos, né? A gente tinha acesso livre no, do, no ano de 2017, que foi o ano que subiu né, para a série A, no ano 2018 que jogou a série A, eu estava lá, então pude acompanhar essa parte do Paraná que, que foi boa ainda. Então, para base também era muito bom, tinha muitas referências boas. Até, né? O que nem eu falei, o próprio Renatinho, que a gente estava comentando, que veio aqui. Eu falei para ele que eu torci por ele, né? Na arquibancada. E hoje tá vindo aqui no mesmo podcast, que ele é, é algo muito legal, né? Muito. É, as coisas né? que, que Deus proporciona, né? É, é que nem também quando você comentou, eu lembrei. O Alan Santos veio aqui. Eu lembrei que em 2017 eu fui assistir um jogo dele, tirei foto com ele. E passou uns anos e eu tava aqui entrevistando ele também, né? Não, As lembra, lembrou depois. A <laughs> só postou foto. Postou, <laughs> ele não cara... falou nada pro cara. né? Que eu lembrei depois lá. Ali comentei com ele que eu lembrei depois. Eu falei, caramba, é verdade. Eu fui assistir o um jogo dele, tirei foto com ele lá. Ele postou, e... atual e antiga. Mas postou depois do podcast. <laughs> mas você não lembrou, não falou nada. Cara, ah, É ah, Muito louco, é. <laughs> É que é a coisa que a gente só cai a ficha depois, né? Não, Deus faz umas coisas na nossa vida que a gente não acredita, né? Ele cruza caminhos que, que só ele pode fazer. Eu e aí... acredito que hoje você enfrenta muito atletas que você assistiu jogar também. Sim, sim. Ixi, muito, enfrentando, jogando né, junto agora também, aqui, aqui no Ituano. Então. É... Pessoas que você via na TV que você nunca imaginou esse ano que eu joguei o Paulistão aí, né? Joguei contra muitos jogadores que, nossa, nem dos meus melhores sonhos eu achei que eu ia enfrentar, que eu ia estar no mesmo campo, dividindo, né? E aconteceu, né? Porque a gente tive fé, trabalhei e Deus, Deus honrou, graças a Deus. Não, é até com nós, né? O Jefferson Paulino, meu, pegou do São Paulo o pênalti lá, desclassificou, foi um ano retrasado. E no outro ano eu tava aqui conversando com ele, frente a frente, quem imaginava? Eu tava é xingando de o Drivers Falinho, não, não é Um é parceiro. <risos> <não>. <risos> Tanto Corinthians, né? Ele pegou também. Pegou também. E... E... Vou falar, pô. e daí, depois do Paraná, que ano você chegou aí pro para Atlético Paranaense depois, né? É, então eu fiz minha base toda lá no Paraná, né? De comecinho assim, até 2019 chegou profissional no e... um Paraná ou não? não não treinei algumas vezes né e tal mas eu tinha 16 anos na época e não, não cheguei a profissionalizar por lá né jogar uhum. e aí eu fui para o Atlético em 2019 numa umas coisas que só Deus faz né numa troca que teve porque é muito difícil né a gente não vê tantos jogadores assim do Paraná irem para o Atlético, muito mais naquela época até que o Paraná ainda era um time que tava ali Série B, Série A, né? Que tinha sua estrutura para manter os meninos da base que, que tinham chance de despontar, né? Então, a gente não via muito essa troca, né? De ir para o Paraná para o Atlético, até por serem rivais é, rival, e tal né? ali da cidade. Então é, acabou que numa troca que, que houve, que foi uns jogadores do Atlético para o Paraná na, de empréstimo né, para jogar o Paranaense, e aí eles nessa troca envolveu nós da base que fomos para lá para ir em definitivo para o Atlético, e daí quando chegou né, a proposta na mesa foi bem legal. Era um projeto né, para minha vida naquele momento. O Atlético é uma das melhores bases do Brasil hoje. E eu sou muito grato às duas, ao né? Paraná, as duas escolas que me formaram, o Paraná e o Atlético. Eu sou muito grato a eles. E quando você falou, né, que antes, não, quando você começou a jogar bola, não tinha ninguém que na sua família que era jogador, tal, uhum. né? Não, não era um sonho, não tinha uma ideia de ser jogador, né? Porque Sim. não tinha ninguém antes. Hoje tem você, né? E hoje o seu irmão quer ser jogador uhum. por né, que viu você né você incentivou ele sim assim, né é meu né minha mãe sempre minha mãe da minha família é que mais gosta de futebol de nós quando hum. nós somos em quadra, meus dois, meus pais eu e meu irmão é, ele gosta muito de futebol minha mãe né e meu pai gosta muito de esporte meu pai né, joga, foi jogador de handebol e surfa também e, e gosta de futebol também é, mas minha mãe é doida por futebol e aí e que time gente, que ela torce aí só girar ela, ela, ela é atleticana. É, meu pai é paranista. Então, em casa, sempre foi os dois times eu acabei jogando os dois. Agradou <laughs> agradei, agradei os dois. Na Maria também é atleticana, também né? de criança. E aí, aí, né, minha mãe sempre incentivou. Pro futebol ali, deu uma jogadinha. Meu pai também no judô, que ele também faz jiu-jitsu. Meu pai é de tudo, assim, é. né? minha Inspiração também em muitas coisas, tá louco? E aí, né, eu comecei a, a gostar ali, que nem eu falei para vocês. E, e daí, eu, meu irmão começou a vir junto, né? Eu, comecei, eu fui ali com 11, não. 11 anos pro campo, com 8 pro Paraná no futsal. E o meu irmão foi com seis. Meu irmão era uma criancinha, não sabia, era engraçado até ele, não sabia o que ele fazia em quadro. Ah, ele ficava, ele pegava a bola na mão, ele jogava, não sabia, não sabia nem o que era futebol, mas ele tava ali, tava no, no caminho junto, né? E aí ele foi crescendo no mesmo ambiente que eu, foi pegando gosto e tal. E a história dele é bem legal também, que ele começou na linha e tal, e um jogo faltou goleiro. Ele foi lá no gol, arrebentou no gol, a gente ficou abismado Sim. com o que ele fez, nem sabia. Ele gostou de ser goleiro e acabou ficando Sim. e hoje é um ótimo goleiro, graças a Deus. E tal tá o quê? Subiu quem hoje? Ele é sub-20 hoje, ele ah, fez tá. 18 Ontem, ontem, dia 10 hum, agora. Acabou de fazer 18. Parabéns. Não que você seja velho, né? É. Tô... Parabéns aí, Gabriel. A gente vai ficando velho, né? Logo o Gabriel estará aqui. É, é, é. Gabriel, né? O nome dele, né? Gabriel. Gabriel, Gabriel é isso. Né? E daí foi no Atlético é. Paranaense que você estreou mesmo como profissional. É, foi Você jogou mesmo. Foi lá e que eu E como foi esse momento pra você que... Assinar o contrato é uma realização, mas a hora que entra em campo mesmo... Como é. profissional, deve ser... Entrar em campo é quando cai a ficha de verdade, né? Quando você tá ali, que a adrenalina tá no corpo ali, que você, você olha e fala, não, realmente eu cheguei. Você não tá mais na arquibancada, você não tá mais no sofá de casa, né? Você uhum. tá sendo visto, né? Em vez de você assistir. Que... Pode ser o protagonista, né? Tá é, você jogo. é o protagonista do jogo ali, né? Uhum. A bola tá no seu pé, as atenções estão voltadas pra você. Né? E, e é, é muito louco isso, e você não tem muita dimensão né do que é né, do Atlético, por exemplo, do tamanho do Atlético e você saber da torcida e tudo. É muito doido, né? Então foi no, no Paranaense, o Atlético tem o um time de aspirantes deles, que é, que é bem legal, sempre dando muita oportunidade, né? Para quem está surgindo ali no, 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 da base e tudo e aí acabou que contra o Azures foi contra o Azures na minha estreia meu primeiro jogo mas eu tive a, eu falo duas estreias né teve a estreia desse time de aspirantes e teve a estreia que foi tipo com a equipe principal que eu joguei contra o esporte pelo Brasileirão mesmo na Série A que também foi um baita feito na minha carreira para mim que eu não vou esquecer nunca que foi no final do ano aquele campeonato que já não vale né, que o, o time já não vai mais subir, também não vai pegar libertadores, não vai cair já, e eles deram essa oportunidade pra gente, né, que pra nós vale muito, quem tá subindo ali, quem tá tendo oportunidade, e eu nunca vou esquecer, que foi contra o esporte lá na na Arena Pernambuco e não tem nem palavras só agradecer a Deus mesmo, porque foi foi uma benção E vocês treinam no profissional com quantos anos? Foi com 18 18, 18. anos, ah. Uhum. 800. Você pegou a época do, do Atlético, que era foi da, da Libertadores, Recopa. Foi, e eu cheguei e em. sul americana Foi. Cheguei, eu que... cheguei em 2019, que foi quando eles ganharam a Copa do Brasil. Isso, Copa do Brasil, né? É, então ali, bem quando eu cheguei, eu cheguei no. Próximo do meio do ano. Então, tipo, em poucos meses ali eu já vi o time. O time sendo campeão da Copa do Brasil. Até no começo do ano foi engraçado que eu tava. Acompanhando pela TV, a Libertadores, a Copa do Brasil. Daí, no, né, na final, contra o Internacional, estava no estádio lá. É. Tipo, né, a gente ganhava o ingresso para assistir. E me marcou bastante também. Daí em 2020, se eu não me engano, eles já foram campeões da Sul-Americana. Não, acho que vice-campeão. Né? é Copa, Copa do Brasil, do Brasil foi Brasil campeão. Editor, e isso. Libertadores, acho Sul-Americano e Recopa foi vice, os três, parece. Não, Sul-Americano, eles foram campeões é, duas vezes. 2021, foi. acho, se não me engano. É. Depois também. Aí, vice da Libertadores. É, vice da Libertadores em 2022, É, 2022, acho que eles foram vice da Libertadores, daí. Da, da Libertadores 2022, né? Porque depois teve a pandemia. É, então. é 2022, acho que foi a pandemia, né? Foi 2020, 20, 20. 20. 20 mas, até 22, né? acho que foi dois anos. É, anos e, mas você estava todo nessa época aí. Não? Não. Você viu o Nicão, o Thiago Heleno. Thiago Heleno, é, é. Bruno Guimarães. Essa época, eu peguei o final deles, né? Que daí eles ganharam a Copa do Brasil, o Bruno Guimarães, o Renan Lodge saíram, né? Daí ficou o Thiago Heleno, Santos, é, o Rony, daí o Rony acabou saindo depois também, mas o Nicão, esses acabaram, acabaram ficando. Ah, aproveitando você falando, quem que foi o jogador que você atuou ao lado ou contra que mais te, mar... te marcou, né? Se você jogar lá desse, falou caramba. Ah, da minha posição, né? Que eu joguei com ali, né? Que eu treinei, foi o Thiago Heleno, né? Ele, além de ser um cara sensacional, assim, como pessoa, é um cara que me acolheu desde o primeiro momento que eu cheguei tipo, no profissional ali. Ele me acolheu, me, né, tipo, não me deixou ficar desconfortável e além da parte técnica da parte né, de experiência que ele tem que ele passa que você vê ele fazendo é, ele é um baita capitão também né baita líder eu, eu me inspiro em grandes líderes né então ele foi um cara muito legal que eu joguei ao, ao lado né agora uhum. contra também Gustavo Gomes né também da minha posição uhum. O Murilo agora que foi esse ano que foi convocado para a uhum. seleção eu joguei esse ano, ele foi convocado esse ano. Né? São arboleda, grandes grandes zagueiros que eu pude estar tá dividindo no mesmo campo. o que você teve que marcar? O que eu tive que marcar? O <laughs> mais difícil, velho. É? Vitor Roque, lá, Vitor Roque. Vitor Roque, eu peguei ele em alguns treinos, eu acabei machucando depois. Uhum. E daí depois que eu machuquei, eu acabei sendo emprestado, né? E aí depois não tive mais mais esse contato. Peguei bem o comecinho que ele chegou no Atlético e já dava para ver que, que era diferente. O menino era diferente. E também o Flaco Lopes agora, né? O, daí eu entrei no Lucas também, de São Paulo. Tá louco? Muito diferente. <laughs> Acho que o Lucas de São Paulo foi um dos caras mais diferentes que eu vi dentro de campo. Rafael Veiga. São caras que são... Não é só o nome, né? Eles fazem por merecer também. Tudo o trabalho, né? Nossa, né? demais. E aí depois você passou um período no Atlético, aí... Em Pouso Alegre. Isso, aí depois você foi pro Pouso Alegre. Isso. É aí que começa, mais ou menos, a minha história com Deus também. A minha história é, com Deus tem muito a ver com, com a minha profissão, né? É, a gente, eu brinco com os meus amigos. Deus dá o um puxão de orelha, de orelha quando precisa, né? Pra te levar pro caminho. É, né? Eu sou... Meus pais, assim, eles acreditam em Deus. Eu fui criado numa família que acredita muito em Deus, mais católica, assim, é, mas não tão praticante, assim, de ir na igreja todo final de semana, mas sempre de rezar e tudo, de, de acreditar mesmo. Mas, né, eu acredito que Deus não queria que fosse só aquilo, ele queria que eu conhecesse a palavra, conhecesse ele. E aí que foi que entrou Deus mesmo na minha vida, foi nesse momento que daí no Atlético aconteceu que eu acabei machucando meu joelho. Um pouquinho antes já teve um amigo meu, o Elias, que foi um grande pai na fé assim para mim, que ele né, fez uma célula, chamou a gente para fazer uma cela no, no condomínio dele, trouxe o pastor o pastor Natan, que também é um outro símbolo na minha vida assim para essa vida cristã e ele começou a, a pregar né e a gente ia, ia algum dia e outro no começo para mim era muito era legal eu gostava e era muito também mais pela união eu sempre gostei da comunhão assim né de estar tá junto de conversar de poder trocar uma resenha e a gente tinha muito isso a gente ia falava de Deus e tal né ouvia os louvores e depois a gente sempre fazia uma janta alguma coisa então sempre foi muito legal e isso acabou trazendo me levando né me empurrando ali de, de primeiro momento também a minha esposa né que que também minha mulher que vai junto comigo começou a ter das meninas né e aí ela começou a ir junto também então foi para nós dois ali um um início a gente começou a ir junto e ela ia para das meninas, eu ia para dos meninos, e aí que começou. Então, daí no meio disso tudo eu tive minha lesão, né? E eu tive uma lesão de menisco que eu tive que fazer uma sutura. E eu fiquei, né? No começo eu achei, pô, menisco, falam que é um mês de tratamento. Mas quando você vê, quando eu vi o que eu ia ter que fazer, eu ia ter que suturar, eram seis meses. Eu falei, nossa, é quase um LCA né que a gente tem o que é o maior medo que do jogador é romper o LCA por causa do tempo da recuperação que é complicado e aí aconteceu isso daí eu me vi no chão né no momento que eu tava tão bem eu tinha acabado de subir o Felipão tava na época no, no atlético como treinador eu tinha acabado de, ele tinha acabado de me subir eu tinha subido para o profissional e na semana mesmo tinha dois jogos, que era contra o Corinthians na quarta-feira e contra o Coxa, o Atletiva, no domingo. E ele falou para mim assim, é, guri, que ele fala, né? Ô guri, é, você vai fica fica esperto que você vai para os jogos e tal, você né, vai para o banco para nos ajudar se precisar. E eu falei, não, beleza, tava pronto, preparado para aquele momento na minha cabeça, né? Mas depois eu entendi tudo, né? Que eu vou até falar sobre isso quando a gente entrar mais nessa parte do que Deus fez na minha vida. Mas eu tava ali aí, acabei na segunda-feira, o jogo era na quarta, na segunda-feira acabei rompendo o menisco. Fazendo um, um bobinho assim. Nada, sozinho, não tinha ninguém perto de mim, sozinho. Então eu fiquei no chão. Falei, pô, na, na hora eu falei, pô, por que, que isso aconteceu? fiquei irado, fiquei triste e um pouquinho antes eu tinha ido para células, né? Então já Deus já sabia o que eu precisava naquele momento, já me colocou um pouco antes. Eu continuei indo para células e aí o pastor, né? Me convidou, me convidou para ir para a igreja também, onde ele ministrava. Até é engraçado que lá a igreja dele, onde eu morava em Curitiba, dava meia hora de carro. E toda quinta-feira a gente estava lá, tipo, não importava para nós se era se era meia hora, se ia gastar gasolina, se ia gastar com Uber, não tinha problema, a gente tinha que ir. E foi aonde eu tive força, foi onde eu, Deus me deu entendimento de toda a minha vida e hoje eu falo para todo mundo na minha vida, eu não, se eu tivesse que machucar de novo eu machucaria. Né? Se eu tivesse que voltar atrás por mais que eu tivesse naquele cenário e eu tivesse que... Ou você escolhe, escolhe a lesão ou você escolhe continuar o seu caminho sem a lesão e vendo o que, que vai dar. Mas aqui você já sabe quem você é. O que você se tornou. Eu escolheria a lesão mil vezes. Mil vezes. Num, pra me, me ver o que eu me tornei hoje. Foi graças à lesão. Eu sou muito grato a ela. De verdade. Então, nos nossos piores momentos... Né? Deus nos transforma, Deus nos né, tira da, do chão, nos dá a mão, que nem a gente fala, né? quando a gente está afundando, Deus nos dá a mão e, e nos traz para a superfície de novo e nos faz ver, ver o, a vida como a gente precisa ver, como Ele quer que a gente veja. E foi a partir daí que, que minha vida com Deus começou a ser mais profunda ainda, que eu comecei a conhecer Cristo mais profundamente. Você chegou a comentar que você, no momento da lesão, se irou tudo. Até por questão, acho que qualquer um, né? Uhum. A esperança já de jogar dois jogos grandes que estariam por vir pela frente. Acabou acontecendo a lesão e você falou que depois continuou indo na, na célula, nos cultos. Você chegou a pensar em abandonar Deus na hora da lesão ali, no momento, na hora que ficou sabendo o que seria feito? Você pensou em abandonar? Cara passando pela minha cabeça assim é mirar contra né tipo é ficar culpar a Deus né tipo pô, por que, que tu fez isso comigo pô agora que a gente tá aqui que eu achei que porque a gente pensa que quando a gente tá com Deus tem gente que pensa que a gente só vai ter coisas boas na nossa vida na verdade são só coisas boas para nossa vida mas nem sempre elas vão ser fáceis né não quer dizer isso mas o caminho no final é, é sempre, o resultado final é sempre bom. Mas são processos que a gente tem que passar. E é isso que eu não entendia naquela época. Não entendi o que, que eu tinha que passar, é, o porquê daquilo. Então, sou muito grato à minha família, à minha mulher que estava comigo naquele momento, né, que sempre me apoiou muito, me ajudou muito. A família né, dela também, que sempre foi muito próximo a mim. Meus amigos, né? Esses que, que estavam na célula ali comigo. Foi até um momento engraçado, porque esse menino que chamou, me chamou, ele estava com lesão de LCA. Eu tive menisco, o outro que tava também, mais dois com o LCA. Chegava no cu todo mundo mancando. Todo, né? todo mundo com o joelho, <risos> <risos> o joelho podre. Meu Deus do céu. E todo mundo se olhava e falava: Não. Eu até brinquei porque tinha três com LCA. Eu falei: Eu vou parar de andar com vocês porque tá todo mundo se machucando. É, tá contagiando. É contagioso, eu vou parar. E daí não deu, acho que duas semanas eu fui eu. Falei: Ah, meu Deus do céu. <laughs> Mas, né, pô, hoje nós somos grandes amigos. Isso nos, nos ligou bastante, né? E, e nos fez estar ali, né? Nesse momento de fé, juntos. E nesse momento eu precisei muito deles, porque eles passaram por essa raiva, por essa ira, mas eles tinham mais entendimento, principalmente o Elias, tinha muito mais entendimento que eu sobre, sobre essa vida, sobre né, Deus. E ele falou: Não, cara, continua, você vai entender, as coisas vão aparecer. Eu, não, tá bom, a minha família, minha mulher falou não, a gente tem que ir. E eu com dor e, e o joelho não esticava, porque o ministro entrou na articulação. Eu fiquei duas semanas com o joelho assim, não, não esticava. E aí, é, não, vamos vamos do mesmo jeito, ia do jeito que dava, de muleta, né? Ia de muleta, de, de, ia mancando, ia pulando, mas estava mas lá. E era onde eu tinha esse, esse reforço espiritual. Era um momento que eu saía com a cabeça melhor, mais tranquilo, chegava em casa mais esclarecido, sem a mente tão turbilhada de coisas. E podia não ficar com o coração amargurado, assim, de, de pensar no que eu tinha perdido, né? Acho que foi ali que você entendeu que aquilo era um propósito, né? Que Sim. Não era apenas uma lesão, mas era um propósito que, do que viria pela frente, né? Na sua vida na sua carreira, né? Sim, sim. É, eu, eu, né, ouvindo nesse meio tempo muitas pessoas falando aproveita, aproveita a oportunidade que você vai ter estando lesionado. Porque a gente só pensa no lado ruim, mas para gente que está sempre fora de casa, para gente que às vezes só pensa no jogo, só pensa no treino, né, a gente começa a focar naquilo como uma coisa só e a sua cabeça não sai dali. É uma pressão interna muito grande. E aí, você começa a esquecer do resto do mundo, né? Às vezes. Então, isso é uma coisa que, que eu venho aprendendo, que eu aprendi, né? Que eu devo fazer, mas a gente vai se policiando que é você poder é, gerir a sua vida muito bem, né? Ter a sua família. Você vai ter não só o futebol, o futebol é uma parte da sua vida. Obviamente que. Você tem que se dedicar. A ela é um para você ser um jogador hoje de alto nível. A gente entende que é mais do que só um trabalho que você vai se apresenta, faz o que tem que fazer e volta para casa. É muito mais por a gente usar o corpo, usar muito a mente. É um estilo de vida que você tem que ter. Mas ao mesmo tempo, tem pessoas que estão ali por você, que dependem de você e, e que estão torcendo, né? Que também precisam do teu carinho, do teu amor. Então você tem que estar tá ali para elas também. Não é sempre você o centro das atenções só porque você é, às vezes está muito cansado ou às vezes você está muito com a cabeça muito cheia de coisas que as pessoas têm que te ajudar e te apoiar. Muitas das vezes o seu irmão, a sua mulher vai chegar em casa e não teve um dia tão bom. Você tem que estar tá ali para ela. Você tem que estar tá ali para o seu irmão quando ele também não no futebol dele, no meu caso também não tá passando um momento legal. É, a minha família quando às vezes está acontecendo alguma coisa a assistência ali no caso para todos né e você também como uma pessoa que serve a Cristo você né? Cristo já falava a gente não veio para ser servido a gente veio para servir então a gente tem que servir a nossa família honrar a nossa família eu acredito que que é isso que eu tenho me policiado para fazer bastante é, então nesse processo né você vê que Deus lapidou você ali né? Sim, muito, muito. Quanto tempo você ficou de lesão? Dois anos, isso? Não, hum. não. Eu fiquei seis. Eu fiquei, até eu voltar a jogar, o primeiro jogo oficial foram sete meses, Se quase é assim. oito meses. Uhum. Você pensou em desistir do futebol, mudar de profissão ou não? não nunca é, pensou? Pensei, teve muitos momentos. Eu nunca pensei em largar, assim, tipo, ah, vou largar e acabou. Mas assim, teve muitos momentos de dúvida, né? Uhum. Muito de dúvida, é, quando é, o joelho não melhorava, você olhava, era muita dor, você pensava, pô, eu nunca vou voltar a ser o mesmo, eu não vou conseguir mais fazer o que eu fazia. Tipo, essa dor é, tipo, ela vai me limitar, eu, eu vou perder tudo que eu aprendi, muitas pessoas vão passar na minha frente, eu não vou conseguir voltar a ser o que eu era, vai demorar demais, e aí você começa a pensar em outras alternativas, né? Você começa na ah, e agora o que eu vou fazer eu vou estudar vou, vou partir para outro caminho né e tal mas graças a Deus eu tive pessoas que que não me deixaram desistir né e elas estão sempre ao meu lado que são meus pais né que nem eu falei minha, minha mulher meu irmão a família dela também que gosta muito também de futebol assim que acompanha o meu cunhado também joga Joga futebol, então a gente está sempre no meio tudo junto. O, o primo dela, que também é muito junto da gente, também joga futebol, então a gente está sempre nesse meio, sempre se ajudando. Os amigos, né? Que também estão nesse meio, e outros que também não estão, mas entendem o, o meio que, que eu vivo e me ajudaram demais. Falando: não, você tem potencial, as coisas vão acontecer. É, esses amigos que estavam comigo na época que também estavam passando pelo mesmo processo, olharam para mim e falaram, Vamo, vamos junto que a gente vai passar por isso. E graças a Deus, hoje eu tô aqui para contar essa história, né, com o é. um joelho bom, jogando futebol. E, e, e você passou com o Lulinha também, coach mental, né? Sim. Qual o papel dele? É, é muito importante, né? Eu queria que você falasse um pouco. Sim, eu faço um trabalho mental com ele, ele foi uma benção na minha vida, eu falo isso para todo mundo que pergunta ele merece todo o reconhecimento que ele tem, ele é um cara que no, no, é muito bem reconhecido dentro do, do futebol, dentro do, do trabalho dele, e ele merece, porque eu fui apresentado, né, por ele, por, por um outro menino que fazia que eu vi fazendo, e eu acabei, acabei me interessando, precisando naquele momento uhum. também, e, e ele também é cristão, é. então... Ele é um cara que para mim ele não usa apenas é, coisas terrenas para me incentivar para me fazer olhar de outra forma ele usa muito Deus para olhar o direcionamento para para falar o que eu tenho que fazer então eu vejo muita sabedoria nele dele poder me guiar assim eu vejo muito Deus usando a vida dele para me guiar guiar a vida de outros meninos e e é isso, ele me deu muita força quando eu precisei. Até hoje, quando eu preciso, ele, ele tá ali também, se tornou um, um amigo. E para toda a família também, quando precisa, ele não é apenas o atleta, ele é a, é a pessoa. né, Então, é para minha mulher, para alguma coisa que precise. E hoje, o meu irmão faz trabalho com ele também, uhum. porque eu incentivei e falei, cara, é, às vezes a gente não entende o quanto é preciso. Até a gente fazer, né? Tem muito esse, esse preconceito de fazer algo mental, de fazer tipo como se fosse uma psicologia, né? Mas todos precisam, eu digo, todos precisam, porque é uma parte que você tem do dia para falar com uma pessoa que está de fora, desse plano de fora da sua vida, você falar tudo que está acontecendo. E quando você tá dentro da caixa é tudo muito bagunçado, né? Quem vê de fora que consegue, às vezes, colocar as peças no lugar e organizar. E ele faz isso muito na minha vida. E eu dou total liberdade, né? Eu conto tudo, é né? Um momento que eu tiro tudo que está no meu coração e falo para ele. E quando tá feliz também, e a gente fica alegre junto, feliz junto. Então ele tem sido muito importante na, na minha vida, na minha carreira. Agora, voltando um pouquinho para o futebol. É, aí a sua volta já foi no Pouso Alegre, seu primeiro jogo pós-lesão? É, foi no Pouso Alegre. Daí. Não, meu primeiro jogo foi pós-lesão foi na Copinha. Também foi um momento muito conturbado. Não, não acabou na minha primeira lesão ali. né? É, nesse momento de lesão, eu aprendi muito que. Eu falei, né, e agora? Eu vou fazer o quê? Eu vou ficar choramingando? Eu vou ficar aqui. É, né, depressivo vou ficar na minha cama chorando vou ficar com o joelho doendo que, que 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 eu devo fazer né Deus me deu força me deu direcionamento e me deu pessoas e, e eu falei não eu vou eu vou lutar eu vou, vou para cima não tenho né, nada a perder senão mais fácil seria desistir mais fácil seria procurar outra coisa a fazer não eu vou lutar é meu sonho também né por mim mesmo também então eu vou eu vou continuar e aí o que que eu podia fazer para me melhorar naquele, naquele momento né me aprimorar eu falei eu não posso jogar bola né mas não é só, só de jogar bola que vive um atleta né de futebol ou de qualquer outro esporte não é só do dentro de campo então naquele momento eu comecei a entender muito o que era ser atleta muito o que o que é ser atleta mais do que ser só o jogador eu comecei a ler livro, comecei a cuidar da minha alimentação, né? comecei a cuidar do meu sono, comecei a procurar ter entendimento do que aquele. do que. o preço que eu ia ter que pagar para chegar aonde eu queria chegar. Então, eu comecei a me informar, né? Ter conhecimento sobre isso. E até um dos porquê que eu comecei a fazer o trabalho mental foi porque eu comecei a ler um livro sobre mente naquele momento, porque era o, o que eu precisava, que era minha mente era a coisa mais abalada naquele momento e eu estava inseguro, né, sem confiança alguma e eu falava, eu, não, eu preciso reverter isso dentro da minha cabeça, eu preciso olhar para frente de uma de uma maneira diferente, com uma esperança e aí eu foi onde eu busquei, Deus me deu o direcionamento e ali eu comecei e hoje eu levo até hoje essa questão da disciplina essa questão de ser o atleta e não ser apenas o jogador tanto como né tanto como na minha vida profissional mas também na minha vida pessoal essa disciplina de que Deus tanto fala né que a gente deve ter de bons hábitos e sempre buscar fazer o bem assim e para você na sua carreira voltar você estava no profissional praticamente, no Atlético Paranaense, você voltou na copinha. Para você foi um retrocesso? Como você viu essa volta, voltando para as categorias de base no caso? Não, naquele momento eu já não via mais como um retrocesso, né? Naquele momento, graças a Deus, já tinha se passado muito tempo. Eu já tinha entendido o propósito de Deus na minha vida. E naquele momento, né? A gente às vezes não entende pra, na vida inteira, a gente vai descobrindo. Mas naquele momento eu entendi o que era e eu falei não se é assim que Deus quer vai ser assim que Deus vai fazer eu vou para Copinha sem problema algum vai ser vai ser bom para mim e eu vou voltar a jogar lá e as coisas vão as coisas vão se abrir era isso que passava na minha cabeça e aí aconteceu que eu fui para Copinha eu acho que eu treinei duas semanas só para ir para Copinha depois de sete meses sem jogar eu treinei duas semanas então eu não tava preparado para o torneio né porque o torneio da Copinha, a gente sabe como é são muitos jogos atrás um do outro exige você muito fisicamente e eu não tava muito preparado ainda e eu acabei indo é, né e daí joguei o primeiro jogo joguei o segundo acabei não tava bem fisicamente também não tava do jeito que era o melhor para eu estar naquele momento Cometi falhas, é, não foi uma copinha boa minha, e, e aí veio uma, uma, uma posição da minha vida que também eu achei que as coisas iam desenrolar e acabaram que não desenrolaram. Como só na minha mente só piorou. Parece que foi uma aprovação de Deus mesmo. Tudo aquilo que eu fiz durante sete meses que foi ver a minha mente né, buscar melhorar o meu pensamento. Mas aquele momento ainda vamos dizer que estava fácil. Né, era lesão, era algo que eu já tinha. Né, já sabia o que era né, que ia acontecer, já tinha engolido aquilo, já tinha passado. Então, naquele momento, estava tranquilo na minha cabeça que eu ia ter que me recuperar. Mas eu fiz um trabalho tão grande de tipo: não, vou melhorar minha mente, eu vou buscar ser um, um atleta melhor nessa parte, quero ter a mente forte, quero ser. Né, que a gente fala de mente inabalável e não sei o quê. E buscando isso. E aí chegou na copinha, nada deu certo para mim. Nada. Nada deu certo para mim. É, eu comecei ali, teve dois jogos que eu não fui bem. E aí começou o que a gente chama daquela churrada de comentário e, e realmente aquilo que você quer é a vida de jogador, muitas vezes, né? Só que eu ainda estava na base, tipo, naquele momento eu tava na base, me conheciam porque eu já tinha né, jogado no profissional. E as coisas não aconteceram como estavam acontecendo antes. E aí é normal receber as críticas e graças a Deus, Deus me deu as ferramentas que eu precisava para estar preparado naquele momento. Porque se ele não tivesse me dado tudo que eu precisava e eu passasse por aquilo, era capaz de eu não conseguir passar do jeito que eu passei e tirar algo de bom daquilo, porque eu podia muito bem ficar depressivo, né, ficar mal. E entrar num estado que não era o que, o que eu queria, né? Que é um estado que ninguém quer entrar. Mas naquele momento, Deus me deu as ferramentas e eu consegui passar por cima. E ainda para piorar, eu cheguei no último jogo, eu joguei e ainda tive um, uma lesão na coxa. Que me tirou oportunidades futuras de, de, de contratos, que naquele momento pelo que eu já tinha feito antes no profissional me tirou né eu tinha voltado a jogar me tirou oportunidades mas amém era o que Deus queria e foi assim que eu passei foi difícil foi complicado eu achei que tinha acabado minha aprovação mas não tinha acabado Na, né Na, naquele momento foi parece me realmente ah tá você fez tudo isso agora vê se valeu a pena você fazer não, tudo você isso mesmo que você tá bem homem. É, vamos Fala, ver não tem mais nada agora vamos ver se é de verdade mesmo isso aí com quantos jogos depois veio a lesão da coxa? Com quantos, cinco, cinco jogos. Anos? É, foram cinco jogos que eu joguei Nossa. direto. Não, eu fui. Jogando no, mal, no, é. primeiro, no primeiro jogo eu fui bem. Eu lembro daí o segundo jogo eu fiz um pênalti. No terceiro jogo eu fiz outro e fui expulso. Nossa não, Coisa linda, né? Aí ficou suspenso no quarto, o quinto voltou e machucou a coisa. Não, daí eu fiquei suspenso no quarto. O quinto eu joguei. Fui bem. Daí eu tava tá hora que eu tava, falei. Naquela hora eu falei assim: a gente jogou até contra o Grêmio. No, no jogo que eu voltei, a gente venceu eles. Eu falei: não, voltei contra o Grêmio, voltei bem. Vou dar a volta por cima, vamos, é, né? vamos ser campeão, vamos buscar e vamos dar a volta por cima aqui mesmo. E pensando daquele jeito, de tudo que eu tinha aprendido naquele momento que eu tava, <laughs> tava ali na lesão. Falei: não, vou usar tudo que eu tenho agora. E aí fomos pro, pro outro jogo, tava bem. A gente indo no segundo tempo, fui tirar a bola. A minha coxa abriu, tive um grau 2 na coxa, mais um mês e meio fora. Aí uhum. voltei para Curitiba, a gente foi eliminado no jogo ainda, nos pênaltis, para piorar. E aí tive que usar, tive que usar todas as ferramentas que Deus me deu, e graças a Deus funcionaram. E aí depois veio o Pouso Alegre, né? que daí foi a minha reestruturação verdadeira como, como jogador. Você foi emprestado por uma série D, né? Série C, né? Série a C, Série C. Uhum. Série C ele estava para ser rebaixado ainda, né? Foi. E, uhum. e você foi o destaque lá em Poço Alegre, não, É, um pouco, então daí aconteceu que, né, não, as coisas não andaram muito bem lá no Atlético. Também as pessoas que estavam no profissional não não me conheciam muito e queriam, né? sabiam que também eu tinha ido para a copinha de um jeito que que não estava não 100% e falaram: não, acho que é o momento de você pegar uma rodagem, eu tinha que furar essa bolha né, da base pro profissional, assim, por mais que eu já tivesse estreado e tal, eu nunca tinha tido uma, um campeonato, né? Uma jogando minutagem. uma minutagem é, considerável, assim. E aí, beleza, é, foi mais um baque na minha vida, né? Porque quando você começa você imagina que o quê? você vai ah, beleza, eu vou começar aqui, eu vou pra cima você pensa que é um, é um linear, né você só vai subir, não, do Atlético eu vou jogar, eu vou pra Europa da Europa, né, pro Real Madrid, você vai acabar lá, você acha que é assim mas Deus olha e fala, não, não é bem assim, é aqui, aqui você vai lá em cima, você volta um pouquinho, você vai aprendendo e é assim que a vida anda você tem que saber disso, né, porque senão você fica muito iludido com, com o que a vida pode trazer e aí você vai no chão, né? Então mais uma vez mais uma aprovação, mas eu recebi de, de coração aberto essa, essa oportunidade, né? Que me deram sou muito grato ao Pouso Alegre por ter aberto as portas para mim naquele momento que eu precisava muito e, e aí eu fui, é, foi a primeira vez que eu fui morar em outra cidade também, né? Foi morar com com a Maria a gente foi, foi junto pra lá nesse desafio né sou muito grato a ela por ter também ela deixou a vida dela um pouco de lado para poder ir comigo né isso é uma coisa que eu sou grato demais porque a gente precisa eu preciso dela ali é uma coisa que é muito importante para mim né Deus fez a mulher pra para estar tá ali com o homem e o homem para mulher porque eles eles precisam um do outro e aí a gente foi nesse desafio topou e plantou muitas coisas boas lá, né? Passei por vivências lá que eu não teria, que me ensinaram muito que eu não teria passado se eu tivesse ido em linha reta, né? Série A, ou não sei que, São outros ensinamentos, são outras experiências que você passa com pessoas que que são amigos até hoje, que ganhei muitas amizades e foi um período de, dentro de campo de muita experiência né é um campeonato diferente um campeonato é, que você precisa de muita força mental de muita força física que você precisa ser muito muito intenso né é um campeonato que tem muita qualidade por mais você falar na série C mas você não sabe o tanto de jogador bom que tem de jogador que já jogou em inúmeros times de, de times de camisa torcida que lota estádio é de verdade e eu precisava daquilo naquele momento, né? Então o Pozo Alegre me abriu as portas, eu fui para lá e consegui, no começo também não foi fácil para mim. Nada fácil para mim. E eu também já fui com a, com a mente pensando que não seria fácil. Isso é uma coisa que nem né, os meus empresários também, os que são amigos, sempre me alertaram, né? Porque tem muita gente que fala, que pensa, pô, eu era do Atlético, eu vou chegar lá. E as coisas vão fluir fácil, porque a porque é série C não, não é bem assim. Tem muito jogador rodado, muito jogador muito bom de bola lá, e que tem a experiência que você não tem, que é profissional, no caso, né? Você tem a experiência de base do Atlético, mas você não tem a experiência que eles tiveram no profissional, que é muito diferente. O profissional da base é muito diferente. É óbvio, o jogo é o mesmo, mas as ações, o pensamento, principalmente aqui. O mental no profissional é o que manda, na minha visão, né? Na minha visão, o mental é o que manda em tudo. Pode ver, você vê jogadores hoje que são do alto patamar, de série A ou da Europa. Aí você pergunta o que que ele, que, que eles têm de diferente? O que que ah, eles acreditam muito, eles são muito autoconfiantes, eles acham que aquilo pode dar certo, e eles vão atrás, eles fazem. É muito, eles têm muita confiança para fazer. Com torcidas gigantes criticando e apoiando a todo momento e sendo provado a todo momento mas, mas eles tentam sem ter medo né então é isso que difere muito essas questões E aí eu fui para lá e tive experiências né, dentro de campo que eu precisava de virar dentro e fora de campo de, da primeira vez de morar morar sozinho de, de virar homem de prover a casa de estar de tá ali de né, de ser o, né, um braço amigo para minha mulher que, que precisava de mim naquele momento e eu precisava dela, porque nós dois estávamos ali longe de todo mundo, longe da família. Então a gente eu tinha que ir para casa, eu tinha que estar tá bem para ela, eu tinha que ir para o treino, eu tinha que estar tá, tá bem no treino para poder fazer as coisas acontecerem, para a gente poder é, alcançar os objetivos que a gente tinha ali naquele momento. Então, eu joguei lá, é, no começo que nem eu falei, não foi fácil, até porque você tá ali, você tem muitos jogadores que, como eu falei, tem, já tiveram experiência e você não teve. O né, é normal do, do técnico de quem tá ali olhar e falar de começo, pô, eu vou acreditar mais no cara que às vezes já já passou por isso, né? Porque futebol é resultado. Então, até, né, eu vou contar a história aqui que foi muito louco, foi Deus mesmo, <laughs> porque a, esses são momentos que eu começo a ver Deus na minha vida a todo momento, né, eu, depois que Deus entrou na minha vida, eu olho para trás, vejo Ele em tudo e a partir de agora, e, e mais ainda, e foi no quinto jogo, é, eu ainda não tinha entrado, minha perspectiva tava, pô, é o quinto jogo já, e nada... Nada, não joguei ainda, não tive oportunidade ainda. Os zagueiros estavam muito bem naquele momento, não tinha porquê também. Eu falei, tá, e agora? Qual vai ser minha brecha para poder mostrar meu trabalho também, né? Quero estar tá jogando, quero estar tá performando. E aí a gente foi jogar contra o um Operário, lá em, lá em Ponta Grossa, né? Que é do lado de Curitiba. E aí nossa família foi toda lá, né? Meus sogros, meus pais. Falaram, não a gente vai lá para te ver né independente se você entrar ou não falei não então tá bom vamos lá a gente se fala depois do jogo e aí acabou que com dois minutos de jogo o zagueiro sentiu um negócio na barriga passou mal e pediu para sair os caras até brincam, falaram que fui eu falaram que fui eu que fiz alguma coisa na, na janta dele no, na água dele mas na, nossa, naquela hora, para mim foi um baque assim. Porque eu falei, ah, não é possível, cara. Não. Bem aqui, do lado da minha família, eu vou estrear aqui. Pô, tá louco, não é possível. Nem ainda. Não, nem existe há dois minutos, ele falou a primeira vez que ele tava com dor de barriga. Com cinco, ele caiu em campo falou que não ia dar. E dos dois aos cinco, eu aqueci. Em três minutos eu tava em campo. Não, não. Falei: Meu Deus do céu, é. Né? depois você para para pensar, na hora nem dá até onde pensar, uhum. você só vai ali, tá pronto fiz um, um baita jogo lá ainda, fui muito muito elogiado e a partir dali que começou comecei a jogar ali até a gente tava com dois zagueiros, começou a ficar com três zagueiros porque eu tava bem, e a gente começou a jogar ali né, e ali a partir dali foi, e sempre foi foi difícil para mim, sempre foi lutado, e eu já né, já entendi isso vai ser lutado como para muita gente é mas é, com a cabeça firme com Deus na frente as coisas acontecem bem né a todos aqueles que amam a Deus né, as coisas cooperam para o bem então eu tava ali naquele momento e ele me deu a oportunidade que eu precisava Sim. que ele tirou de um da onde né, ninguém imaginava da onde não tinha praticamente. Só ele para fazer o um impossível na minha vida, um milagre, e, eu, e aí deu certo, era tudo planejado por ele já. Né? E joguei. E aí teve troca de treinador também, na época por eu ser mais novo, tava com 20 anos ali, né? Zagueiro 20 anos, às vezes, pô, num campeonato muito disputado, né? E tal, que você precisa, se tem muitos zagueiros rodados, tem esse preconceito às vezes de, pô. Será que vai dar conta e tal? Muitos zagueiros, muitos técnicos preferiam colocar o cara que era mais experiente. E aí acabou, tipo, era trocava de treinador, eu era o primeiro a cair. Aí eu tinha que remar de novo. Aí eu ia lá nos treinamentos, voltava louco pra casa, falava <laughs> com ela. Ela me aguentava em casa, eu voltava louco. <laughs> Os que... amigos, eu tenho dois amigos meus que eu voltava de carona <laughs> com eles lá. E eles também ficavam rindo de mim, porque eles... Eu ficava bravo, ficava <laughs> nossa, doido no carro e vinha falando com eles. E eram pessoas que também me ajudaram muito, né? Naquele momento, que me escutaram, vir, ouviram muito a gororoba que eu falei e, e me direcionaram para onde eu precisava, que estamos, também são pessoas cristãs é, que Deus foi colocando na minha vida, né? Uma delas também foi o pastor que eu comentei contigo. Que também uma história louca que é, eu vi que era de Deus também na minha vida. Quando eu cheguei lá, eu fiquei três semanas num hotel, né? Porque ela, ela não tinha ido ainda, a Maria não tinha ido ainda. E eu tava sozinho num quarto, mas o quarto era para era dois. E eles falaram: ah, vai chegar alguém no seu quarto aí até amanhã à noite e tal. Outro jogador eu falei, não, sem problema. Daí eu só tava, pô, tomara que seja um cara gente boa, né? Que eu possa ter uma troca maneira, né? De poder ter uma resenha e tal. Pra não ficar, senão você fica olhando um pra cara do outro o dia inteiro. É complicado, né? Aí eu falei, não, tomara que seja um cara gente boa. Pô, quando chegou era um cara super gente boa, o Matheus Lira. E ele é pastor. Aí eu falei, não, não é possível. <laughs> pastor. Pô, no futebol não tem muitos pastores mesmo, uhum. assim, né? O cara era pastor, ele. Um cara que me entendia, que a gente voltava, nas, principalmente nessas três primeiras semanas, conversava muito, tinha, tinha muita resenha ali, ele me ajudava muito, e eu precisando daquilo, né? E eu falei, não, é Deus mesmo na minha vida, cara, não tem como, ele coloca pessoas que a gente precisa, e até o final, né, ele, ele usou a vida dele para sempre estar ali comigo, e de outros também, do Eric, do João. Né, do Anderson, outras pessoas também que eu, que eu lembro com muito carinho que estavam ali comigo no momento e me ajudaram bastante e aí no Pouso Alegre foi muito bom para mim, consegui me destacar é, jogar, fazer minutagem, jogar vários jogos importantes, ganhar muita experiência, né, você joga contra um Paysandu que é um time de camisa, remo com torcida lotada, CSA era aquilo que eu precisava no momento virar a chave fala não agora você é jogador profissional mesmo você não é mais nada da base você agora tem a responsabilidade de um jogador profissional então as coisas daqui para frente são assim e foi uma benção na minha vida sou muito grato vivi muitos bons momentos lá uma cidade muito boa também e aí beleza acabou o campeonato acabei indo pra casa e aí vem outra né outra questão e agora vai ser o que Voltei pro Atlético, no Atlético já não dava mais para jogar no ano, é, já tinha fechado as inscrições. Tudo, falei, tá, vou ficar, vou fazer o que, o final de ano, né? Isso é recente, né? As coisas acontecendo recente, lembro como se fosse ontem. Tá, beleza. Então vou ficar, vou ficar treinando e é aquela coisa da mente, como é, né? Que Deus me deu as ferramentas. Você vai precisar ter ter disciplina você vai ter precisar ter perseverança ali no que você tá fazendo para você treinar como se você tivesse um jogo amanhã só que na verdade você nem sabe qual é o seu próximo jogo mas você tem que treinar todos os dias como se seu próximo jogo fosse amanhã é aí que eu hum. aprendi que você tem que né todo treino a vera mesmo de verdade tem que tem que dar a vida porque porque o seu pão de cada dia depende daquilo, não é sua família depende daquilo, sua mulher que está esperando você em casa depende daquilo, você o seu sonho depende daquilo, mas você quer alcançar objetivos cada vez maiores, tudo depende disso, de você fazer o trabalho sério. Tem um momento de resenha, tem um momento que óbvio você tem que ser descontraído, você tem que brincar, tem muitos amigos que brinco que né que, que são muito amigo em todos os lugares que eu passei. Mas na hora que, que tem que ser sério eu tenho que ser sério e acabou você tem que, tem que fazer o seu trabalho da melhor maneira possível e aí foi, foi assim que, que eu tava lá em casa daí treinando treinando me preparando de verdade e aí né um o, um amigo meu dentro do Atlético que trabalha lá falou pô me ligaram e tal do do Ituano e, e querem saber de você, né? O, o Paulo Miranda, né? Até agradeço, né, por Deus ter usado a vida dele. Ele sempre foi um cara que eu tive muita troca, né, conversava bastante e ele falou muito bem de mim e surgiu essa oportunidade de vir aqui pro Ituano. Eu nem imaginava, eu na minha cabeça eu falei, poxa, eu acho que eu vou ter que eu queria muito, né, subir de patamar, jogar uma série B. Né? Mas nem imaginava nos meus melhores sonhos que eu ia conseguir estar tá no Paulistão, na primeira divisão, em Série B. Agora já eu achei que eu ia ter que remar mais um pouquinho, jogar mais uma Série C, talvez, né e tal, para as coisas acontecerem. Mas Deus trabalha por meios que a gente não, não sabe, né? E aí, do nada, apareceu essa oportunidade falei caraca meu ele falou bem de mim por pessoas também que às vezes a gente não espera né que vão ser usadas na nossa vida para fazer para mudar a trajetória dela e aí eu vim né eu vim para cá me preparei muito para vir para cá e eu falei cara eu vou para lá com o coração aberto e pro que pro que vier e também não imaginava que aconteceu o que aconteceu aqui não imaginava, de primeiro momento eu falei, eu vou lá, vou treinar, vou tentar buscar meu espaço e ver o que, que, que vai acontecer. Tem muitos bons jogadores lá, né? Vou ter que respeitar o início do processo, que é normal, e vou buscar meu espaço quando eu tiver minha oportunidade, igual eu tive no Pouso Alegre, eu vou mostrar e vou, vou tentar segurar o meu espaço, né? Então é aquela coisa, Deus te dá os meios, você tem que estar preparado. Não importa, então se prepare para tudo que você for fazendo na sua vida. Se prepare, porque é, Deus está te vendo. Né? Se você acha que ninguém está te vendo, Deus está te vendo. Então, se você acha que né, você está no escuro, Deus abre uma porta, Deus abre uma janela ali. Mas você tem que estar tá preparado para passar por ela. Você tem que estar tá preparado para dar conta. Então, é isso. Se você tem né, esse 50-50, Deus vai fazer a parte dele. É inegável isso. Deus vai fazer a parte dele, agora você, pô, irmão, você tem que fazer a sua parte também para as coisas acontecerem na sua vida, você tem que fazer por merecer. E é por isso que Deus é justo. Ele honra quem, quem trabalha, ele honra quem é sério, ele honra quem faz por merecer. Eu acredito muito nisso. Então, eu fiz por mere... eu fiz, acredito que fiz por merecer, trabalhei muito para estar aqui. Não foi nada de graça. E aí cheguei aqui, tive muitas pessoas também que me receberam. O Jefferson foi uma pessoa que me recebeu também, tive muitos amigos que fiz muitas amizades, né? O Vitão, o Jean, é, o Pedro, os caras que estão comigo todo dia aí, que são pessoas que, que também, né? O Jean, por exemplo, é um cara que eu nunca imaginei que eu ia jogar junto. Hoje tô no mesmo time que ele. Eu olhava, via ele jogando na TV, assistia ele. Na final, na semifinal da Copa do Brasil, Atlético e Grêmio. Eu assisti ele né, no estádio como telespectador, e hoje né, você poder conviver, ser amigo do cara é muito legal, né? Você conhecer a pessoa por trás do, e, do jogador. E ele é diferente, né? Não, lugar, né? diferentes, diferentes, diferentes. Diferente, diferente Leozinho. Tem também, né? Leozinho Sal, também, lá. grande amigo. Também tem o Léo Duarte, que é de salto. Você jogou com sim. dois saltenses, Alter é, e Léo Duarte. Mandar tá? tá. um abraço, é tá Léo né? Duarte. Eu acredito, deve é. ser Margarino, é, meu é. amigão. É, é não, isso aí nem é o é um manteigo. Esse cara aí, não. Tá louco, né? A gente toma café todo dia Valeu, junto. né? É. A gente toma café todo dia junto, né? Margarina tá sempre. E manteiga, é. Aí, pô, a tia trouxe. A tia trouxe um potinho de margarina assim. Daí ele falou assim: pede pra tia aí que acabou. Daí eu falei, ô tia, traz mais um pote de margarina, por favor. Aí, ele, margarina? Eu falei, é o que para você isso aqui, dele? É manteiga. Eu falei, não, manteiga é outra coisa. Manteiga é aquela em barra, assim. Né? Daí agora ficou, eu chamei de manteiga e chamei Aí fica essa resenha aí. É, furada calabresa, né? calabresa, calabresa. Fica essa resenha furada aí. <laughs> Mas é, então jogo com dois saltense. Joguei. Joguei é. um, dois saltense. É um cara fenômeno também que eu conheci. Gente boa. Tinha Pierre é. também que né, tinha aumentado, tem uma história de vida brilhante também, né? Assim, muito, muita luta ali também, né? É, a história de vida dele é bem bem impactante, né? Também serve de, de exemplo para muita gente e é bem legal, né? Se puder conversar com ele algum dia, se tiver oportunidade, você vai você vai entender é muito, muito maneira. Leozinho também, né? Uma mudança de vida que ele fez drástica de, de ser um cara que que era né, consagrado no futsal Sim. e veio veio para o campo, né? Tem muitos amigos ali, muitas histórias de vida que você vai vai se impactando, que você vai conhecendo, né? A gente tem um grupo muito muito bom ali de pessoas, né? Que muito legais, gente gente boníssimas e estamos sempre junto ali. Agora, voltando um pouco, né? Pra parte da sua vida com Deus. Não quer é sair, né? Que você conseguiu forçar levando tudo, né? É, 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 é porque <laughs> véio, é, é, tá tudo meio que tá integrado, né? Tá muito tá integrado. Muito, é, muito aí você atrelado. comentou aqui Quando você falou da sua primeira lesão, né? Que você preferia mil vezes a lesão. Você falou que... Depois ia comentar sobre isso. O porquê que você preferiu... É, então... É, eu prefiro mil vezes a minha lesão. Porque ela me fez ser quem eu sou hoje, né? Um Deus a pessoa e atleta, né? Como eu comentei um pouco, é, como atleta ela me fez, me fez ver o outro lado, né? Não só o lado de jogar futebol, o lado de aproveitar ali, de estar tá jogando, mas o lado de preparação, o lado de responsabilidade que eu tenho comigo e com os outros, né? Então esse lado que eu como um menino, um moleque não via não entendia comia qualquer coisa dormia a hora que a minha hora que queria é, meus pais falando dorme cedo eu não entendia o porquê eu falava, não mas amanhã eu né achava que dava, dava conta de qualquer jeito mas às vezes né você passa despercebido porque você não tem o mesmo nível de exigência que você tem por exemplo jogando profissionalmente então na hora você não liga muito mas a longo prazo né isso faz muita diferença e se Deus não tivesse me preparado, eu não teria chegado aqui. Então, é nesse momento que eu aprendi mesmo a ser um cara que busca por mais conhecimento, uma pessoa que busca por mais conhecimento. Eu gosto de saber muito sobre várias coisas, assim. Hoje eu sou aberto, antigamente só queria saber de futebol, de, de poucas coisas, poucas coisas rasas, assim, que eu, que eu digo, né? Hoje não, eu sou aberto a, a conhecer muitas coisas, né? falar de muitas coisas, ouvi muito, sempre fui muito de falar. vocês já estão percebendo aqui que eu sempre fui muito de falar, mas, mas mas eu vi assim, eu, eu sempre fui um cara meio teimoso que está certo, sabe? E hoje não, hoje eu entendo que eu preciso muito mais ouvir do que falar para as pessoas. E o que eu vou falar posteriormente para poder tocar no coração das pessoas para elas poderem me ouvir vai ser daquilo que eu vou absorver das pessoas que vão falar para mim que eu que eu absorvi para minha vida né e é um ciclo então por isso que eu acho que a gente tem que o ambiente é muito importante nisso o ambiente que você tá as pessoas que você convive isso faz total diferença na sua vida se você tá com pessoas que pô, pensam para baixo que né, que não são positivas, que toda hora reclamam e tal, você vai acabar sendo igual a elas. Você tá nesse ambiente e você não é muito mais difícil você corromper o ambiente do que ele te corromper, né? Uhum. Então no caso é muito mais fácil que você se transforme. Então que você seja transformado para bom por pessoas que olham bem, esteja sempre vigiando isso que se você tá próximo de pessoas que tem os mesmos valores que você, os mesmos pensamentos, né, que você não vai ser desviado disso, que você vai poder, né, ensinar também pessoas e também aprender muito com isso. São pessoas que vão agregar para sua vida. Se você perde tempo com, com muita coisa que não, não vale a pena e você acaba se enfiando em, em situações que você não precisava passar, né? Eu ouvi uma frase que é muito verdade, né, que é, ser esperto é você saber fazer é, as coisas na situação complicada que você tá. Agora, ser sábio é você nem ter que passar pela situação já ter previsto antes e não ter passado por, aquele, por aquela complicação, no caso, né? Uhum. Então, seja sábio, aprenda com o erro dos outros. Às vezes, né? pessoas que estão do seu lado falando, cara, eu já passei por isso, eu já fiz isso. Tá te, tá te estendendo a mão naquele momento falando ó oh, não faz isso vai por aqui se você entende que aquela pessoa tem os valores que você tem né que são uma pessoa que quer te ajudar que é uma pessoa que quer te falar pô por que não ouvir por que não né não pensar duas vezes antes de fazer porque não precisa botar o dedo na panela né para queimar para entender que a panela tá quente então eu penso muito nisso, assim, eu tento aprender ser o mais sábio possível. E pedir a Deus sabedoria todos os dias, né? Para que Ele me dê também, para que eu possa entender o momento que eu preciso é, ouvir das outras pessoas, para que eu não deixe passar algo que realmente pode transformar a minha vida. Então, me transformou como homem a minha lesão, me transformou como, como atleta. É, melhorei né, dentro de casa como filho, como noivo hoje sou noivo nesse propósito né que eu tô de casar também e como, a, né, em todas as áreas da minha vida Deus Deus tocou porque eu acredito que Deus não faz uma coisa apenas Deus é, é inimaginável né? Ele não não mexe na sua vida apenas para você poder Pô, ah, eu vou mexer na sua vida aqui, um, uma coisinha aqui para você ser um melhor jogador. Não, ele mexe nesse pauzinho aqui para você ser um melhor jogador, uma melhor pessoa, um melhor filho, um melhor irmão. Ele faz tudo ao mesmo tempo. Né? É tudo um, uma bolha só, assim. É a tua vida. Ele não, não, não quer saber do João jogador só. Ele quer saber do João pessoa, do João ser humano. Né? Ele quer saber de cada um de vocês que estão aqui como pessoa então eles vão, ele vai melhorar em tudo, a relação de vocês em tudo, no seu trabalho, na sua vida, e, e a gente tem que aproveitar isso né, de Deus que ele tem para nós, então por que não buscá-lo, por que não aprender, se ele é a pessoa que nunca pecou, né, que o seu filho trouxe o seu filho para a terra, uma pessoa que nunca pecou, que passou por todas as provações, né, por piores do que já passamos e, e não pecou contra Deus, então, é difícil, é difícil, não vai ser fácil. A gente peca, a gente peca, é complicado. Mas que a gente sempre possa se vigiar, se policiar e falar: "Não, eu tô pecando", que a gente possa reconhecer e tentar mudar. A gente erra, é fato, nós somos seres humanos. Mas que a gente possa reconhecer o mais rápido possível e tentar mudar esse, esse hábito, mudar, né, para nossa vida melhorar. Porque se você coloca ela no caminho uma vez, Deus vai olhar e vai falar: "É isso aí que eu quero para sua vida". Agora se você errar de novo, ele vai te dar outra. É outra pancada que às vezes você vai ter que levar para você voltar para o caminho. Então você já sabe, não precisa tomar outra pancada para voltar para o caminho, já esteja nele. Né? É isso que eu, que eu falo, tento passar para as pessoas que eu converso, e, tendo, e é o que eu ouço muito de pessoas para minha vida também. É, e o, o seu processo, então, em 2019, né? Começou a lesão? Foi a lesão ou 2020? A lesão, não, a lesão foi em 2022. 2022, 22, e aí até 20, 20 23. 23. É, mesmo, Meu, até 23 ali no começo do ano. Eu, foram sete meses? É. Eu machuquei no meio de 2022, não joguei mais o, o resto do ano inteiro, e daí voltei na copinha aqui é em janeiro, né? É, janeiro. Daí machuquei mais um mês e meio, daí só fui voltar a jogar realmente em. Acho que a Série C começou em maio ou abril, por aí, final de abril, maio, por aí. E daí eu joguei ano passado. Foi um ano, né, de muita luta também e de muitos aprendizados que daí eu fui para lá, daí acabou acabando o campeonato, voltei pra casa, né, como eu falei. Fiquei tava no Atlético, ainda tinha contrato com o Atlético ainda, mas não sabia que não podia jogar lá. Então, que eu ia ter um tempo, né, para poder, e é aquilo que eu falei, aprendi que eu ia usar aquele tempo para fazer o quê? Para me preparar, porque eu sabia que Deus ia abrir uma porta, porque eu trabalhei muito lá no Pouso Alegre, para ele abrir uma porta para mim, e eu me preparei e também para aproveitar, como eu falei, a minha vida, né, que não é só o João o atleta. Aproveitei muito minha família, que eu estava em Curitiba, né? Meus sogros, eu tenho um cunhado de três anos que eu tenho um amor como se fosse meu irmão ou filho, às vezes a gente tem essa relação uhum. de sempre estar tá cuidando, cuidei dele, fiquei na casa do meu sogro, né, morando três meses, porque voltei para lá, já sabia que ia ter que ir embora no outro ano de novo, então a gente decidiu, optou por não alugar nada, porque é um trâmite, né, é um. Então, né, a gente decidiu ficar na casa dos meus sogros, que ajudaram muito a gente nesse, nesse processo. E aí, né, você tá ali com ele que tem três anos, então a gente cuidava dele, ia buscava na escola, eu tenho esse amor por ele, eu, eu pude pude aproveitar muito a minha família nesse momento, ver, ver jogos do meu irmão que eu não estava conseguindo assistir né e tá com os meus pais jantar com eles poder almoçar com eles e tá em família ali nesse momento com amigos também que que talvez eu não visse tanto quando estava jogando a gente aproveitou bastante esse momento me preparei ao mesmo tempo e a oportunidade chegou né? o Paulista né? é o maior campeonato estadual e é, agora é uma série B é isso né? que me, isso me me deixa às vezes né muito grato assim nesses momentos que a gente pensa né porque nem uhum. a gente tava comentando antes que às vezes as coisas vão acontecendo na nossa vida que ela nem cai a ficha né é uhum. só vai acontecendo assim acontece daí você vive acontece vive você melhora vive e você não para para olhar para trás para ser grato por tanto que você passou para ver onde eu tava no em janeiro do último do último ano e onde eu tava em janeiro desse ano né uhum. tipo a minha vida transformou foi muito e daí quando eu paro para pensar eu falo caraca só Deus na minha vida mesmo para fazer uma transformação assim porque se fosse depender de mim né dos que nem a gente fala a gente depender da gente que é falho a gente acreditar nas nossas forças não ia dar certo porque eu não ia ter aquela força mental que eu precisava não ia ter me preparado como precisava eu ia ter talvez largado desistido ia estar em outro caminho hoje talvez também é, muito magoado né por ter parado de jogar e por estar fazendo uma coisa que talvez eu não gostasse que eu não amasse então Deus sabe o que o que faz na nossa vida e aí também uma loucura que eu vejo que daí eu vim para o Paulista sem assim, perspectiva na minha cabeça assim é como eu falei, de coração aberto e acreditando sempre. Uma coisa que eu, que hoje eu levo para minha vida é sempre acreditar em, que no impossível que Deus faz, porque né, testemunhei essas coisas na minha vida. Então, assim, eu fui acreditando que eu poderia jogar o Paulista, mas eu sabia, sabia que tinha muita coisa que eu ia ter que comer muita grama para para poder jogar. Né, porque tinha seus atletas daqui, já tinha os zagueiros que já jogavam aqui, que são muito respeitados, que que, né, que jogam aqui desde o ano passado, que tem a sua história aqui. Então eu falei, cara, eu vou, vou treinar e tentar fazer a minha parte. E, e se Deus abençoar, amém. Não tem, não tem muito o que fazer, eu vou, vou lutar. E aí acabou acontecendo e... E as coisas aconteceram e eu acabei tendo no primeiro jogo a oportunidade de jogar de cara. Assim, o primeiro jogo do Paulistão, aquilo para mim foi muito doido, né? Então, eu joguei o primeiro jogo ali. Nossa, nem caiu. Acho que só caiu a ficha depois do jogo de verdade. Assim, só depois do jogo que acabou os 90, que eu falei, cara, eu joguei um partido de Paulistão profissional porque. Pô, com transmissão e tal, e torcida, e caraca, num nível mais alto, e eu fui bem, falei, não, e eu dou conta mesmo, e tipo, você começa a acreditar também, falei, caraca, e aí, pô, e aí aconteceu, eu joguei, eu entrei em todos, eu não joguei todos de titular, mas eu entrei em todos, e a maioria fui titular joguei o campeonato todo joguei contra Palmeiras joguei contra a Corinthians contra São Paulo contra o Bragantino times de série A times de série B que também são muito bons né então tipo um campeonato que eu via também uma coisa que é muito legal que na minha realidade no passado lá no Pouso Alegre eu via muitos é, uma, você vê como é a convivência diferente muitos meninos falando que era o sonho né jogar um, uma Paulistão série A Pô, já pensando no, no ano que vem, né? Que estava acabando 2023, a gente comentando sobre, muitos meninos, porra, podia aparecer ali uma oportunidade de jogar num, num time do Paulistão pô, A1 ou A2 até, que também é um campeonato muito bem respeitado, né? A3 aqui, o campeonato paulista em todas as divisões é muito, muito respeitado, tem até A4 agora, com jogadores que eu conheço que jogaram A4, que são muito bons jogadores, então, tipo você começa a ver né o, o que você o que você conquistou né o que Deus fez na sua vida assim que é uhum. grandioso e eu naquele momento não via esperança nenhuma para jogar um, a, do Paulista né falava ah, talvez eu volte para o Atlético vou jogar o Paranaense uhum. né? era o melhor dos mundos naquele momento para mim assim E aí acabei vindo para cá jogando e, e não só estando ali vivenciando, estando jogando mesmo, e tal e agora vem uma série B que também, né, é um campeonato muito valorizado, que agora tá um campeonato fortíssimo pra você vê. E eu só tô indo, só tô indo, tô pensando, agradecendo, me preparando e indo e, e Tem o santos, santos, Série B, né, é, Santos. o é, Santos. É, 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 é. Então é loucura, cara, loucura você vai ver por Santos jogadores que né, você planeja uma uhum. coisa e Deus faz outra. É isso é uma coisa que também entendi já que não vai ser do meu jeito. Você pede, tem hora que Deus faz do teu jeito que, né? Os planos ali estão alinhados, mas tem hora que ele fala, ah, meu filho, não é isso. Então, e, mas você no final você sempre entende o porquê, né? Você, eu aprendi a muito me me autoconhecer nesse tempo, né? Que eu tive lesão daqui e ter uma identidade como pessoa. Em Deus e como pessoa aqui na, na Terra, né? Entender a minha responsabilidade que eu tenho em Deus para as outras pessoas e entender o que eu sou como pessoa também. Então, é, eu me conheci muito nesse tempo, as minhas qualidades, meus defeitos, o que eu precisava. Antes eu nem pensava muito nisso, para falar a verdade. Se você me perguntasse, ah, você é isso? Eu ia falar, parar para pensar. Ah, eu acho que eu sou, ou acho que não. <laughs> Tipo, não tinha essa resposta hoje se você me perguntar eu falo não eu não sou e eu estou tentando melhorar ou eu sou e e né independente assim eu me conheci e vi o que eu preciso melhorar o que eu preciso continuar sendo os valores que eu tenho que eu não mudo né que são inegociáveis para mim né e nessa minha vida com Deus aí tem muitos valores que né são os mesmos que o dele né? você comentou algumas experiências que você teve com Deus teve mais alguma que você não chegou a comentar dentro de campo cara assim dentro de campo eu não não assim tipo teve uma vez que hoje eu vejo que foi uma experiência que tipo o Espírito Santo falou comigo que na época para mim era intuição né mas tipo foi uma coisa meio estranha que aconteceu assim mas não eu de buscar dentro de campo normalmente né eu oro antes de entrar né agradeço depois que acaba mas no meio do jogo ali eu não sou muito de falar com Deus ali naquele momento, mas é, aconteceu uma vez eu estar tá no campeonato e da base lá do Atlético um jogo importante contra um time do acho que era Independente do Vale ah, não era um time desses que joga Libertadores assim era um campeonato que eu tinha 17 anos e era era sub 20 então eu tava tipo quatro anos abaixo, eu já até joguei com o Bento nesse campeonato, né? Que tá hoje na seleção. E aí eu lembro que eu. Algo, algo me disse, vai ali, ó. hora que ele cruzar, vai no goleiro, vai, na, vai ali. Daí o cara cruzou, o goleiro errou assim, ele espalmou no meu peito e eu fiz gol. <laughs> é tipo uma coisa nada a ver, assim, mas que eu, eu normalmente por mim não iria ali, porque não tinha nada a ver mas eu fui ele acabou errando né eu fiz o um gol de peito ali e me valorizou muito naquele momento e tem, tem uma história também que é fora assim de campo que foi uma história que aconteceu comigo que essa eu me arrepio só de falar A Maria Sabe ela estava comigo então não foi só comigo que aconteceu né foi com ela que quando eu tenho testemunho para contar é ela que eu conto para muitas pessoas que foi quando nessa época tudo de lesão por isso que eu falo tipo é, tem a parte profissional de Deus que a gente ia comentar aqui, mas o meu é tudo embolado num só. E nessa época que eu tava machucado, tava indo na igreja e tal. E aí eu me apeguei muito numa música que é Deus é Deus, acho que vocês conhecem, que eu ouvia toda hora, porque a, né, a letra dela falava muito comigo, assim, né? E aí eu tava ouvindo muito naquela semana e tal e toda nossa eu ia pro treino ia me tratar né de carro eu ia ouvindo essa música voltava ouvindo ela me arrepiava assim tipo né eu via que Deus tava presente ali comigo no carro e aí eu falei pra falei pra Maria antes da gente chegar no culto assim é... Pô, bota a música aí, né? Antes da gente chegar, já tava chegando, falei, tomara. Pô, bem que. Falei assim, de, de despretencioso, né? Bem que ela podia tocar hoje no culto, né? Falei bem assim. E normalmente não é uma música que toca, assim. Eu nunca tinha visto ela tocar no culto, e eu já tava indo Mas nunca, nunca, nunca. Normalmente você vai na igreja, são músicas mais adorando a Deus, né? No, no começo ali e tal. Não falando sobre provações, que essa é uma música que fala sobre provações, né? E tal. E aí, ela falou: não, tomara, né? E a gente foi. Aí eu cheguei assim, eu sentei no, no meu lugar, orei. Daí eu falei: Ô, oh, tô meio estranho, velho. Nossa, falei: eu tô meio estranho, tô, parece que eu tô meio zonzo. Parece. Falei ainda pra ela: brinquei, tomara que eu não morra aqui no meio da igreja, Sim. pelo amor de Deus, tomara que eu não desmaie aqui, que depois <laughs> os caras vão me zoar, tudo, é tudo com meus amigos. <laughs> falei: não, pelo amor de Deus. Daí ela falou: Não, fica bem aí. eu fiquei sentado assim. Aí o pastor, né, chegou e falou: ah, hoje a gente vai falar sobre processos. Daí ela olhou, virou para mim assim do nada e falou: Hoje é para você. <laughs> falei: Pra mim, eu recebe, Ave Maria, <laughs> do nada ela olhou para mim e falou assim. Falei: Amém, né, tá bom. E ele começou a falar sobre processos, que é bem o que eu tava passando naquele momento e ele começou a falar, falar, não, porque se você se você tiver assim, você tem, né, tudo aquele momento e tal, e eu escutando e aquilo, nossa, meu coração queimava, eu falava, cara, é isso, é isso que eu tenho que fazer, é assim que eu tenho que me comportar. É isso que eu tenho que pensar. Daí do nada ele parou o culto no meio assim. E isso não é uma coisa habitual, pelo menos não na, na igreja que eu ia lá em Curitiba, não é de ter uma música no meio da pregação, normalmente é no começo e no final. Aí ele parou assim e, e falou: Eu queria chamar um, um pastor é, para cantar uma música aqui que eu coloquei no meio da, da pregação. Daí eu olhei para Maria assim e falei: Ela? Não duvido. É, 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 é. Ele falei: Será, velho? Será? Eu falei: Será? E até é engraçado que eu vou contar também porque tem, tava um pastor cantando no dia e tem uma, uma, uma mulher que canta lá na, nessa igreja que ela cara, ela canta, tipo, muito, assim, eu acho que ela canta muito e aí eu falei pra Maria, tipo, pô, bem que ela podia cantar, né, hoje. Eu falei, bem <laughs> que ela podia cantar hoje, só que tava um outro pastor cantando e é, tipo, sempre o mesmo, no mesmo dia, só um. Eu falei, pô, eu queria que ela cantasse hoje e tal. Cara, você não acredita, o... Ela chamou o pastor que estava cantando, ele olhou assim e falou, eu tô sem voz. Aí eu falei, ah, para, velho. <laughs> não, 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 não. Não, ele falou, daí ele falou, é Kátia o nome dela, né? Ô, Kátia, você pode vir, você pode vir aqui então e cantar para nós? dela não, eu posso e então, tal. Eu falei, nem, não, nunca, velho, nunca. Aí chegou ela lá em cima, começou a tocar a música. Aí, tipo, começou assim... A... Eu falei, não, não é possível. A hora que ela começou a cantar, eu desabei. Chorei. Só, só um teclado de fundo, né? De... Nossa, <laughs> chorei, chorei, igual criança. Juro, igual criança. A Maria começou a chorar comigo, assim, porque, tipo... Ela viu que não foi só comigo, assim. Ela viu o que aconteceu. Ela testemunhou aquilo. Eu falei... Não, é impossível, cara. Chorei um monte. E, e aí, no final, ele falou... Não, teu telefone vai tocar e a porta vai se abrir. Não, daí aconteceu é não, acredito, daí uma semana depois eu fui lá de novo, né? Daí lá a família deles é de pastores e a mãe dele foi pregar, só que eu não conhecia a mãe dele. E eu já tava melhorando naquela época da lesão, e eu tava numa, numa angústia tipo de o que que seria, para onde que eu ia jogar, porque os caras já tinham falado que eu ia ter que ser emprestado. Falei, para onde que eu vou, né? O que que a porta vai se abrir? E aí, eu tava lá e de repente ela olhou assim, ela falou: Você aí? Daí eu levantei a mão assim, meio, né? Aqui, <laughs> dela, você mesmo. Daí eu levantei. Daí ela só falou: Deus vai abrir uma porta na sua vida. Tipo, uma semana depois, eu ia no culto toda quinta-feira, numa semana foi essa, na outra quinta. Deus vai abrir uma porta na sua vida, Deus tem uma coisa para você, falou pra mim. No meio de sei lá quantas pessoas tinham lá, tipo, mais de, pelo menos mais de 50, com certeza. Uhum. E ela falou isso para mim, eu falei: "Caraca, eu não conhecia ela e tal". Daí eu falei: "Amém", né? Levei aquela palavra para mim. E aí no dia que eu tava treinando até no Atlético, tava na academia lá e tal, me preparando. E aí o meu empresário tava falando com ele no celular, assim, tipo, eu tava digitando. E daí, ele podia ter me falado por mensagem. Tipo, eu tava falando com ele naquele momento mesmo, eu tava ali tipo, e aí, como é que estão as coisas e tal. Ele podia ter me falado, a gente tava falando sobre outra coisa, do nada ele falou assim deixa eu te ligar aí, eu tenho uma coisa para te contar. Daí, eu, tipo, eu parei de falar com ele cinco minutos, e ele, deixa eu te ligar aí, tem uma coisa pra te contar. Eu falei, não, beleza. Aí ele pegou, me ligou e falou que tinha um time, que era o Pouso Alegre, que tava atrás de mim e tal, que tava daí depois que eu fui lembrar da palavra, ele falou, teu telefone vai tocar na mensagem aí ah, eu falei, não é na mensagem né era o telefone, eu falei, caraca véio. aí aquilo me arrepia até hoje, até hoje eu falo é difícil até de cair a ficha e aí depois eu até falei com essa pastora falei, pô, a palavra que você né, deu para minha vida, ela aconteceu ela amém, querido eu sabia que ia acontecer, falou bem assim eu falei, caraca e essa é uma, uma experiência que eu tive com Deus, assim, que, que é loucura, loucura. Partindo pro final já, tio então, eu uns comentários. Tem um monte de perguntas, tem bastante pergunta o aqui. O Getúlio, né? Ah, a, do fam a, família, a família é grande. Uhum. Getúlio, já bora pra proposta bora rapaziada Deus é fiel e tal. E a pergunta dele, deixa eu ver o que ele mandou aqui embaixo. Que é uma pergunta. Depois que você aceitou como Jesus seu único salvador, o que mudou na sua vida como filho, e qual o maior <laughs> motivo de ser filho de Jesus Cristo? Ah, o maior motivo é É ele, né? A adoração dele. O propósito da minha vida. Eu nasci por causa dele, né? A minha vida tá aqui por causa dele. Então, o nosso propósito de vida é seguir o caminho dele, procurar a ele, buscar a ele. Então, é. né, eu me vejo. Não é uma obrigação, mas é assim, é algo dentro de mim que, que me diz é o caminho, é como se fosse eu ouvir uma coisa muito legal que é tipo assim, é, às vezes quando você não é o cristão, você não entende muito bem. Você vê falar de Deus, né, e daí você fala: "Nossa, mas Deus é egoísta, né? Tipo, ele quer tudo para ele, por ele, né? Adoração para ele." E não é bem assim, não é por isso. E foi uma foi uma questão que eu levei para minha vida que tocou muito, que foi assim, é como se você fosse um peixe, né? E Deus fosse o oceano, e ele falasse, ó, oh, filho, você tem que ficar dentro do oceano. Você tem que estar tá comigo. Porque se você sair fora, o que tem para você é a morte. Então, para mim, isso mudou o meu jeito de olhar as coisas. Ele não fala porque ele é egoísta porque ele quer que você esteja sob submissão dele ou nada. Ele quer ser seu amigo, ele quer ser seu conselheiro, quer falar, filho, a vida está em mim, né? Eu sou a verdade, o caminho, a vida. A vida está em mim, não tem outro lugar. Se você não tiver em mim, você vai ter a morte. É a ordem natural das coisas. Não é, não é eu que quero, é como acontece. Então você tem que buscar fazer as coisas para mim. Até é até engraçado se você ler a Bíblia, cara. Quem você tem que colocar o olho na Bíblia se você lê a Bíblia você fala não cara se todo mundo levasse a, a vida do jeito que a Bíblia manda a gente não teria os problemas que a gente tem uhum. é difícil mas a gente não teria é o manual da vida não tem como é o manual é aonde estão todos os mistérios você quer saber como como se comportar em alguns momentos da sua vida vá lá busca lá tá tá escrito tá escrito e não muda não muda é o jeito que está escrito pode mudar de língua para linguagem nova para de idioma mas não, é o que tá escrito por mais de, de homens de diferentes épocas que escreveram de e todas essas mensagens se interligam não tem como ter sido um acaso não tem como um propósito né é um propósito e respondendo também como mudou a minha vida né como filho mudou ela por completo, como eu falei, não mudou como atleta, como jogador, mudou ela como como pessoa. E mudou não só a minha vida, mudou a vida da minha mulher, da minha família, que hoje todos olham para Deus, né? para Deus como como nosso salvador assim, como né, alguém que a gente tem que servir né? Então ele vai mudando aos pouquinhos, ele vai pegando um por um, ele vai ele pega você, né, para servir e depois ele vai transformando a vida de todos o bem de todos. Entendeu? Então transformou minha vida como filho dele, eu, eu eu sirvo a ele, vejo os mandamentos dele e é isso. A próxima, Felipe de ontem mandou boa noite pessoal. A Maria, bora meu amor. <laughs> Aí o Michel, só os bravos, e fez duas perguntas, é você tinha outro sonho além de ser jogador? E o quando Deus foi importante para você superar o obstáculo da sua carreira? Ah, o sonho que eu tenho é de criar uma família, assim, né? O sonho que eu tenho é de, é, tenho os meus sonhos como atleta e o meu sonho de vida é criar uma família consolidada, né? Por isso que às vezes falam que é muito cedo, né? Ah, você vai casar e tal. Mas as pessoas não, às vezes não entendem. O né, esse propósito na minha vida que eu não preciso de mais nada, é isso que eu quero, eu quero né, estar com ela ficar com ela e a gente poder desbravar essa vida juntos e depois criar nossa própria família, ter nossos filhos poder né, ter nossa família consolidada debaixo né, de um teto que Deus vai abençoar e que as coisas assim vão dar certo e eu tenho tranquilidade, esse é meu sonho, tirando os, os profissionais e qual que foi a outra pergunta hum, e qual, o quando Deus foi importante para você esperar os obstáculos da sua carreira ele não foi importante ele foi o o porquê né o porquê de eu ter esperado é, se não como eu comentei se não fosse ele eu não teria as ferramentas necessárias para para me apegar, para usar no momento que eu tive que usar, para poder passar por, por tudo isso que eu passei e estar aqui hoje. Então, se não fosse ele, eu não eu estaria perdido, não saberia onde, onde eu estaria hoje, não seria aqui com certeza falando com vocês. <laughs> é, Miriam Reinaldi, acho que é isso. Mir Miriam, uh -huh. Miriam Reinal Reinaldi, parabéns, João, você merece muito sucesso, beijo. <laughs> Giovanni Paisano Futsal. Boa, Xerifão. Esse é outro. Gosto da resenha. Marli Haglio, boa noite. Minha Ricardo mãe. Teide Takashi, sucesso, Xerifão. E... O Getúlio, de novo, o que você fala para esses jovens que têm o sonho de ser jogador de futebol? Na questão com Cristo. Então, né, eu nessa questão com Cristo eu acho que ele eu acho não eu tenho total certeza que ele é a base de tudo né na nossa vida então na nossa carreira ele também tem que ser a base você tem que colocar ele na frente Deus na frente e que nem eu falei é, se apegue aos valores futebol é um meio que que você pode sair muito rápido dos valores que Deus tem para sua vida pode te desviar muito rápido do caminho, então você tem que estar tá vigiando todo momento com quem você anda, o que você está fazendo, o que o dinheiro pode te trazer, as oportunidades podem te trazer, que elas trazem as partes boas, mas também trazem as partes ruins. Não se deslumbrar, né, com a camisa que você veste, com né, com o dinheiro que você tem, as as coisas que você tem através do seu trabalho, né? A pessoa que você se tornou, se você vai se tornar uma pessoa conhecida ou não, porque não importa o quanto a gente é conhecido, a gente precisa ser conhecido por Deus, apenas é suficiente. Então, o que eu falo é coloque Deus no na base da sua carreira e, e siga. E siga firme, trabalhando, que Deus com certeza vai fazer a parte dele, e você fazendo a sua, vai dar certo. É... Leonardo eu já falei, né? O Margarino. Não, não ligarei, né? <laughs> Heverson Sim, Estevam. Não, é parabéns, João, em palavras, você terá uma carreira excepcional. Sabemos o quanto se dedica e a recompensa vem. Abraço, garoto. Um abração Marlene parabéns, João. Deus vai te abençoar. Walter Câmara, boa noite. Rosa, Rose, Margarete, Reinaldo, Maier, conhece, né? É, que bom te ouvir, João. Desejo muito sucesso a você. Testemunho, o rei. Ou... perguntou também, mas você já falou, né? Testemunho da vida. Eliel Viale. Meu pai. Meu é pai? Uhum. Parabéns, filho, você vai longe. Maria Machado, João vai... João, vai na fé, na esperança e na confiança, e na certeza que Jesus está no controle de tudo na sua vida profissional. Só o começo. Muito sucesso em nome de Jesus. Amém. Maria, que homem. <laughs> Giovanni. Tá participando. <laughs> tá interagindo. Giovanni Paisano Futsal. A primeira vez que eu fui na igreja e realmente me diverti foi com o João. Foi o João que me levou. Grato demais pela amizade. É um am... é um irmão que eu tenho pra vida, o Giovanni. É um parceiro. cara que eu levo pra vida, ele mora joga futsal na Itália. Uhum. É Clara Reinaldi, depoimento maravilhoso, força e coragem, João. Eduardo Souza, no dia da igreja nós estávamos. É, no dia da igreja nós estávamos. Boa, boa, João. Acho que no dia que você contou é no agora dia que eu contei, a uhum. e a Graziele Reinaldi. Klu -Klug, esse sobrenome é, a quebra mais. Né? Maria, a, é, a família, é a família que eu não é eu que tô lendo. Cara. É, é, redave, eu, eu também achava que era é, Renault, é Renault. Eu achei até que era do carro. não falei, ah, não, minha mulher é dona não, do carro. É. É. A mulher é da empresa, mas não o era. Me dei é tia, bem. É ah, ela comentou, tia, sempre na torcida pelo seu sucesso. Acho que deu ainda bem. Ainda tá bem que eu não tô lendo, irmão. Se você é mesmo, É complicado. Tem então, os patrocinadores aí, vamos, é, lá. vamos falar agora Sim, do, dos patrocinadores, hoje. né, agradecer. Vília, uh, Lívia Gambarra, precisou de sambrancelha, design de sambrancelha lá com a Lívia. É. Gol suplemento, precisou de suplemento, creatina, suplementação, gol de suplemento. É, Transporte esplendor, precisou de algum frete, algum caminhão, né, para fazer carga para a empresa. Entre em contato com a Transporte Splendor. Oliveira Tour, né, precisou de van para se locomover pessoal da empresa, faculdade. da faculdade. Tem Oliveira Tour. Pizza Ville, melhor pizza de Salto. Precisou de pizza, que comer aquela pizza, né? Pizza Ville aí de Salto. Tagless precisou dar aquela Colocada de etiqueta na, na camiseta, estampar, estampa. né? Tagless, faz vários trabalhos. Facilite, precisou de verdura, tomate, alface, picada para sua dieta aí, você que é atleta. Aqui, agora que tá esfriando com a sopa, né? É, eu vi, eu vi alguma a coisa. Sopa ali. sopa quase pronta. Isso. Celando celular, precisou de conserto, acessório para celular, celano, celular Grupo Impacto, precisou fazer um portão, alguma armação com ferro, serralheria, grade. né? Grade. <laughs> Impacto Grupo Impacto Futebol Interativo. Tiver interesse algum curso, né, de para futebol para trabalhar dentro do futebol? Futebol Interativo e gela sorveteria ah, e açaí, né, lá do Nações que tem um sorvete. Lá, é, bom, né? No, bom. Calor, no, no calor, hoje vivemos no calor, né? <Opa>. Fechou <laughs> e só agradecer a todos os patrocinadores aí, gente. Obrigado pela força aí. Isso aqui é mantido graças a vocês que acreditam no projeto. É, João, já agradecer a sua presença aqui. Sabemos que a rotina não é fácil, né? Que a gente falou, treina, chega cansado, tem que dar atenção para todo mundo lá na sua casa, para os amigos e tirou um tempo para estar tá aqui com a gente. É. Não, eu que, eu que agradeço a oportunidade, né? Acho que é mais que necessário. E acho que Deus reservou essa noite aí para usar a minha vida para falar com outras com pessoas, certeza. assim como em outros momentos usaram outras vidas para falar comigo. É, com certeza. Esse o podcast tem chegado a lugares que a gente nem imagina. A gente fica Não, sabendo depois é. que vem Sim. testemunho, o pessoal Não. vem comentar com a gente, que do outro lado do país assistiu, apareceu e Meu Deus, Deus falou através de quem esteve aqui no momento. Deixa uma palavra aí, pessoal, para encerrar aí. a mensagem aí. É isso. Acho que uma. Levem a vida de vocês, né? Da maneira mais alegre possível, tentem ver as coisas sempre pelo lado positivo e sempre com Deus na frente, né? Sempre coloquem Deus na frente em tudo que vocês forem fazer e confiem de coração, de toda alma e coração, que as coisas vão dar certo, né? Que nem fala aquele provérbio de 16.3, né? Que se você... Se você... É, conceder hum. seus planos a Deus, eles serão bem-sucedidos. Então coloquem nas mãos de Deus tudo aquilo que vocês forem fazer, família, amigos, relações, trabalho, e descansem nele para se manter bem, que as coisas vão acontecer. Amém. Hum. Isso aí Ricardinho falar uma coisa. Isso aí, só isso. Obrigado, João, né? Agradecer a ele aí, que nós conversamos em janeiro. Na né? verdade, ele chegou e do ano conversei com ele. Eu falei, não, vamos marcar. Né? Mas Deus tem o tempo dele, né? De a agenda, tudo. E só é uma história maravilhosa. Muito ah, obrigado, Boa Sim. sorte do campeonato Na que sorte. vai iniciar e Deus abençoe aí. Valeu, um Se Deus quiser ter o um acesso aí. Eu, vai, Valeu. Amém. <laughs> em nome de Jesus. Valeu galera. Valeu, galera. Até o próximo, logo a gente está divulgando aí. Valeu. Amém.